Hola, o meu nome é Inácio Ayasa Faidra. E hoje eu vou recitar alguns versos de Os Lusíadas de Luivas de Camões. Este grande poema é amplamente considerado como a obra mais importante de toda a literatura de língua portuguesa. Eu vou recitar as estrofes 45 e 46 do canto 4. Elas narram a história de Portugal sob a casa de Afis. Desde a crise de 1383 a 85 até ao momento em que, durante o reinado de Manuel I, a armada de Vasco da Gama navega para a Índia. Estas estrofes centram-se sobretudo na figura de Nuno Álvares Parreira e na batalha de Aljubarrota. Seguindo-se depois os acontecimentos dos reinados de João II, sobretudo relacionados com a expansão para a África. O vencedor João esteve os dias costumados no campo em grande glória. Com ofertas depois e romarias, as graças deu a quem lhe deu vitória. Mas Nuno, que não quer por outras vias, entre as agentes deixar de si memória. Senão por armas sempre soberanas, para as terras se passa translaganas. Ajuda o seu destino de maneira que vesigua lo e vieto ao pensamento. Porque a terra dos vandalos fronteira lhe concede o despojo e o vencimento. Já de Sevilha batica bandeira e de vários senhores num momento. Se lhe derriba os pés sem ter devesa, obrigados da força portuguesa.